estou aqui. Eu vivo esse momento lindo. Um momento como esse, que eu jamais pensaria, evitava muito em passar com o falecimento da minha mãe, Flor de Lis. Fazer um especial para ela, contando todos os seus melhores momentos de sua vida, mostrando a sua força, mostrando a sua dignidade, mostrando a maneira com que sempre ela fez de exemplo pra gente, mostrou pra gente um exemplo de mulher firme, sozinha, mas firme, trabalhadora, guerreira e sempre andando pelo caminho do bem, sincera, íntegra, tudo de bom que um filho pode aprender de uma mãe, nós aprendemos de Flor de Lis, eu e os meus três irmãos. Eu estou muito feliz em entrevistar a Flor de Lis, minha mãe. Qual é a emoção dessa noite de destaque, Flor de Lis? Essas emoções eu tenho há 22 anos. Meu trabalho é então para engrandecer as pessoas importantes que trabalham pelo Maranhão, que às vezes ficam esquecidos, mas eu me recordo deles, sei o que eles fazem. Por isso, eu acho muito gratificante esse meu trabalho. São tantas já vividas, são momentos que eu não esqueci. Detalhes de uma vida, histórias que contei aqui. Falar de Flor de Lis, ele está falando de uma flor maravilhosa, uma pessoa amiga, uma pessoa boa, que não fazia mal a ninguém, só queria o bem de todo mundo, quem tivesse com fome, que tivesse de barriga cheia. Então sempre uma pessoa com uma palavra de carinho para todos nós, uma flor que não faz mal a ninguém. Então eu me sinto assim uma pessoa abençoada por ter tido uma pessoa maravilhosa como Flor de Lis. Esse é um momento da família Flor de Lis bastante difícil. Uma homenagem que nós estamos prestando, dos melhores momentos, por respeito a esse público que ela nos ensinou a amar. E ela dizia: as pessoas são meu instrumento de trabalho. Eu amo estar com as pessoas, eu adoro estar com as pessoas. E por isso nós estamos aqui, num momento de muita dor, dividindo esse sentimento com vocês, esse público maravilhoso que acompanhou minha mãe muitos anos, que deu força para ela continuar a vida dela. E deixar aqui uma mensagem que me marcou muito enquanto filha, e eu aproveito a oportunidade para que sirva de exemplo também para outros filhos numa sociedade conturbada, onde a gente vê que o idoso é tão menosprezado, e nós agradecemos a Deus porque nossa mãe foi feliz, porque até seu último suspiro ela foi cercada de amor. E tem duas coisas que me marcaram muito durante a minha vida. A primeira foi a humildade da minha mãe, que se transformava em fraternidade e respeito às diferenças do outro. E a segunda, e talvez a mais importante, talvez eu tenha elencado numa ordem invertida, é o amor a Deus. Minha mãe foi uma mulher que sempre temeu e amou a Deus. E nos criou com os provérbios bíblicos. Nós amanhecíamos o dia ouvindo os provérbios bíblicos. E assim nós fizemos as nossas caminhadas. Falar de Flor de Lis, minha mãe, é muito emocionante. Nós estamos sentindo até agora a dor daquela ausência. Porque a morte a gente pode compreender, mas a ausência, a saudade, o lugarzinho dela na mesa, na sala onde ela tinha uma cadeira especial para ficar,
o bom dia. E todas as vezes, esses últimos dias que eu estou aqui, que eu resido em Curitiba, mas nos últimos dias em que eu visitava minha mãe, de 2 em 2 meses eu vim aqui visitá-la, quando eu descia as escadas, eu dizia: benção, minha mãe. E ela respondia: Deus te abençoe, Mário. Aquela voz eu não posso mais ouvir quando eu desço. Gente, muito obrigado pela audiência de vocês. Eu adoro isto. Vocês sabem que eu trabalho dia e noite com Orquídea para trazer coisas boas e importantes para este programa. Até lá, se Deus quiser. O importante é que emoções